Fiona! Eu não podia ver através das paredes. Quê? Besteira! Eu acho que você só ouviu os passos dele. Ah, não. Eu sou surdo de ouvido. Lembra, São Paulo? Ah, certo. O tocador de trombone. Tocador de trombone de um braço. Mas agora que AJ está aqui, ele pode acertar o nosso desacordo. De fato, ele pode, mas... ele é visita. Devemos ser cordiais. Ah, esse é um docinho de coco. Uhum. Chamamos de óculos do fundo. Ai, essa da boa. Te permite ver através das paredes da percepção. Mas precisa de um pico com isso, amigo. Om Namah Shivaya, Namah Shivaya, Namah Shivaya, Namah Shivaya. Yogi! Red, são vocês? Ah, merda! Mas que porra aqueles dois deram pra mim? Livrar-se de porcos por causa de um campo de ópio enquanto o povo tem fome. Só em Kirak. Nosso amigo. Não, não, Shiva, não, Shiva. Ele veio de longe em busca.
de respostas. Podemos dar as respostas a ele. Ah, mas é claro. Não me lembro de ter feito isso. Infelizmente, eu me lembro. Ai, Deus! Ai, como você... Como fez isso, Deus? E ainda pior do que me lembro. Certo. Só vemos 30 segundos, fica pior ainda. Então... Vejo que a minha mistura funcionou em você. Nossa mistura. Nossa, claro. Você me drogou. Nós oferecemos, você aceitou. Certo. E você ainda tá inteirinho, sem dano, sem falta. Além disso, agora tem a receita. Certo. E se você quiser, você pode colher os benefícios sempre que quiser. Como um superpoder. Exatamente. E tem muito mais de onde veio. Venha nos ver na próxima vez que precisar relaxar, certo? Até lá. Vamos? Voltou para outra dose do negócio bom? Pode crer. Esse próximo lote é um dos melhores. Como é chamado? Pedras quentes. É. Não vai nem ver que abriu um buraco no seu saco. Mas o quê? Caralho! Eu nem senti nada. Ah. Bem, você deve estar se tornando tolerante. Tudo bem. Precisa de um pouco mais do ingrediente secreto. Aposto que ele sente a culpa. Tá tudo bem. Boa noite. Olha, mas vai. Não tem nenhum urso por aqui. Ah, nosso amigo, o Nashiva. Ele veio de longe, em busca de resposta. Yogi. Red, são vocês? Ah, merda. Mas que porra aqueles dois deram pra mim?
Tudo bem. De novo, não. Namashivaya. Nossa! Funcionou? Acabei de te dar a RCP. O que, que acha? Certo, então. Pode ser a sua vez agora. Não. Minha? Não. É a vez do EJ. Certo! É sim! Não se preocupe, EJ. Eu tenho um bom pressentimento sobre esse lote. É, e é chamado bolha de borracha. As coisas são muito melhores lá onde é molhado. Eu vou me arrepender disso. Não vou... Você não vai ter que espetar alguma coisa em mim? Ah, porra, certo, não posso esquecer. Não se preocupe, nós sabemos a RCP. É, eu tava na ambulância do hospital. E uma ambulância que vai na onde está sendo respirado. Vai. Ah.
onde é que eu tô, hein? Nosso amigo, Onoshiba, ele veio de longe em busca de respostas. Podemos dar as respostas aí. Tudo bem. Deveria ter funcionado, mas não funcionou, porra! Talvez precisasse de uma queda maior. Ou a gente de uma mesa mais alta. Ah. Ele vai ficar bem? O quê? Vai ficar. É só um contratempo. Vai se fuder, seu trouxa. Ora, vamos. Aqui, isso vai te ajudar. Aqui, dá um tapa. Chamamos esse de preso no armário. É, quente e fresco. Direto da cozinha. Outro pico? Se importa de enfiar isso no meu braço dessa vez? Ah, desculpa, amigo, mas essa tem que ir no traseiro. No quê? Aqui. Peraí. Eu não seja ganancioso, passo fumo, Ed. Merda! AJ, não se desespere. Nós te demos asas! Não tá funcionando! Troca! Você tentou sacudir seus braços? Tudo bem. Mas que porra aqueles dois deram pra mim?
novo, não. Você foi um soldado de verdade. Foi o melhor rato de laboratório que tivemos. Definitivamente o que viveu mais. Ah, de longe. E como reconhecimento pelo seu grande serviço... Temos uma recompensa especial para você. Pela sua valentia em face de interações recreativas, farmacêuticas imprevisíveis... Bem como riscos de vida a mamíferos e ao ambiente... Nós te presenteamos com o cachimbo de ouro de Kirat. Não é ouro de verdade. É a honra mais alta que podemos conferir a você. Claro, é... Obrigado, eu acho. Ele está absolutamente honrado. Bem, é claro que está. É um belo cachimbo. Foi um prazer experimentar com você. Certo, chega de pompa. Vamos voltar ao afazer. Um afazer muito importante. Vamos? Sim, sim, sim. Divirtam-se.